meu povo, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Eu tô muito feliz porque nós completamos 13 mil inscritos no canal. Talvez agora que você tá assistindo, tenha até ultrapassado 13 mil inscritos. Isso é graças a Deus e graças a vocês que têm apoiado o canal, têm curtido, têm compartilhado, têm deixado seus comentários. E por falar em comentário, eu gravo cada nomezinho de vocês. Tem gente que chega aqui e deixa comentários engraçados, tem gente que me dá dicas e tem pessoas também que deixam a sua história no comentário, às vezes até emocionante. Tem pessoas me acompanhando de toda parte do mundo. Quero mandar um abraço muito especial para cada um de vocês e dizer meu muito obrigada a cada um de vocês. E hoje nós vamos fazer um especial de 13 mil inscritos. Vocês devem ter percebido aí que nós fizemos uma pequena plantação de cacau aqui no sítio. Depois disso, nós já plantamos mais cacau, mas esses aí já estão produzindo. Então, nós vamos colher cacau hoje, vamos fazer um chocolate caseiro, porque hoje vai ter bolo de 13 mil inscritos, né, gente? Bora lá colher o cacau. Pessoal, tô chegando aqui no pé de cacau. Já produzi o cacau, já caiu. Agora eu vou tirar alguns cacau aqui. A gente tá fazendo um bolo, tá fazendo um chocolate com ele. Esse aqui tava cheio de cacau, ó. Esse aqui. Aqui é outro pé de cacau, que é a represa. Vou colher mais cacau aqui. A gente está fazendo um bolo. Bora fazer chocolate, meu povo. Correto, pessoal, é fazer isso aqui lá na lavoura, deixar a casca lá e trazer só a semente. Mas como é pouco aqui que eu tenho, eu já tô fazendo isso aqui mesmo. Então, gente, acabei de tirar a semente. Depois disso, nós vamos colocar para fermentar por 3 dias. Só colocar um plástico aqui, deixar fermentar. Dizem que assim realça o sabor, eu não sei. Vamos ver. Então, eu deixo fermentar, depois de 3 dias eu vou tirar e colocar para secar no sol. No sol leva em média 10 dias para secar. Então, eu vou adiantar esse procedimento com vocês e vou mostrar para vocês depois de estar sequinha. O cacau já secou bastante, gente. Agora eu vou pôr no forno para torrar. Torrar mais ou menos uns 30 minutos. Vou ficar olhando até ele ficar no ponto, ficar pretinho, torradinho, para a gente descascar. Agora já esfriou e agora nós vamos descascar ele. O processo aqui agora é descascar. É um processo manual, dá um pouco de trabalho, porque é um por um. A gente tem que fazer isso aqui, ó, um por um. Às vezes eu começo a fazer isso, aí faço um pouco. Aí, ó. Aí eu faço, depois eu paro. Aí eu arrumo o tempo, continuo.
até eu conseguir descascar esse cacau todo. Porque tem que tirar essas casquinhas todinha. Deixar só o cacau. Agora nós vamos começar a transformar o nosso cacau em chocolate. Aqui eu vou usar o liquidificador para triturar esse cacau, mas vocês podem estar usando triturador, pode estar usando o processador que vocês quiserem. O chocolate na fábrica, na realidade, não é triturado, ele é prensado, aí ele já sai derretido. Mas aqui eu tento fazer de uma forma bem caseira, né, gente? Gente, o cheiro é incrível. Já tem cheiro de chocolate. Vou separar um pouco aqui pro bolo e um pouco para fazer o chocolate, viu, gente? A gente vai misturar com açúcar para fazer chocolate. O chocolate na fábrica, ele é basicamente açúcar e leite em pó. Só que eles aquecem ele, coloca gordura, né, gente? E aqui então vou colocar leite em pó e, infelizmente, açúcar refinado. Não tem jeito. Só que aí a gente vai dosando aqui. Quanto mais colocar leite em pó, mais ao leite vai ficar. Então, a gente faz ele aqui de uma forma que fica um pouco mais natural, vai ficar bem amargo, muito amargo, gente. Vou dando uma misturada, não tem pressa. Agora é o seguinte, eu vou passar aqui esse chocolate aqui pra essa panelinha. Porque depois eu vou levar no fogo para aquecer, para derreter ele um pouquinho, para nós fazer uma calda de chocolate, para colocar nas forminhas também. Nós vamos aproveitar aqui agora para fazer o nosso bolo. Nós vamos usar 4 ovos. Xícara de leite, 2 colheres de manteiga. Se precisar de mais leite, nós vamos colocar 1 xícara de açúcar, 4 colheres de sopa de chocolate em pó. Eu já tenho, tá meio sujo de chocolate ali, então não vou colocar muito. Bater agora para acrescentar o trigo depois. Colocar 3 xícaras de trigo, não pode ficar muito duro, não. Colocar mais 1 de trigo. Vamos bater. Agora ficou bom, nós vamos colocar o fermento, 1 colher de fermento. Agora nós vamos colocar na forma untada. Agora eu vou fazer um suco de cacau. O resto de cacau que sobrou.
Observa, gente, como que endureceu. Porque é chocolate, né, gente? O cacau, ele endurece depois. Aí eu vou aquecer ele para ele derreter e eu fazer uma calda de chocolate. Esse chocolate aqui, ó, é só o cacau com leite em pó e com açúcar que eu coloquei. E coloquei um pouquinho de creme de leite para ele dar uma liga. Ficou meio encaroçado porque eu bati no liquidificador. Mas eu vou estar mexendo ele aqui agora para ele derreter. Olha só. Só não fica mole assim, fininho, porque não tem gordura. É natural. Bolinho de chocolate aqui pronto. Não ficou perfeito, porque eu não sou boleira nem confeiteira, mas é chocolate puro do cacau. Pudesse enviar um pedacinho para cada um de vocês, ó. É um bolo. O bolo aqui é de 13 mil inscritos. Vamos já partir o bolo? Poder mandar um pedacinho do bolo para cada um de vocês, mas não é possível, né, Gustavo? É. Então a gente come por vocês. Mas eu vou mandar um abraço para algumas pessoas representando esse tanto de gente que se inscreveu no canal. Vou mandar um abraço para algumas pessoas. Desculpa aí se eu errar o nome ou se eu não falar seu nome, mas nos próximos vídeos de repente eu falo o nome de vocês. Quero mandar um abraço para Andrea Tersigni. Um abraço também para o canal da Ellen Silva. Ela faz receitas do dia a dia. Um abraço, Ellen Silva. Um abraço também para a Eliane Rodrigues. Um abraço também para a doutora Bruna Fernandes. Um abraço. Um abraço também para a Ana Macedo, que é a mãe da Joana Macedo de Petrolina. Um abraço também para o Fernando Romualdo da Silva, ele que acompanha o canal desde o início, né, Gustavo? Manda um tchauzinho para ele assim, ó. Um abraço também para o Wellington Rodrigues do Espírito Santo, que está me devendo a receita da muqueca, né, Gustavo? Um abraço para o Robson Chaves.
vídeo. Tchau! Tchau!